E pronto, então vamos lá. Agora a seguir, vamos então responder à pergunta da Carla. E a Carla fez uma pergunta mais específica. Ela diz assim: porquê é que eu não consigo ter estabilidade financeira? Vamos lá então, Pilar, pode ir começando, que entretanto eu já coloco aqui o mapa da Carla. Ok. Olá, Carla. Isso. Relativamente à tua questão financeira, aqui é interessante porque tens duas energias muito dispares, ok? E estas duas energias, que são a da responsabilidade e a da comunidade, não estão só, portanto, não estão só na área financeira. O que é que repara que no teu mapa elas são as energias mais pontuadas, as duas com 27 pontos, ok? Pronto. Então, estas duas energias, são de certa forma contraditórias, estás a ver? Mas por serem contraditórias, isto não tem que ser mau, ok? Temos é de aproveitar as potencialidades das duas e equilibrá-las, tá? Pronto. Agora, a energia da responsabilidade, o que é que ela faz? Faz-te uma pessoa estruturada, metódica, planeadora, pronto. Mas isso pode trazer travões. Portanto, esta energia pode bloquear, se não for bem trabalhada. A energia da comunidade, pelo contrário, pede-te ação. Ou seja, uma energia pode travar, que é da responsabilidade, e outra pede ação, que é da comunidade, pede movimento. Okay? Portanto, pede que tu utilizes as tuas capacidades inovadoras, vanguardistas e as ponhas em prática. Tá? E, portanto, tu aqui podes viver uma dualidade. Que não te equilibra, estás a ver? Quando estás a vibrar só numa das energias ou só na da outra, podes andar aqui no tipo ping-pong, tá? Pronto. Então, isto quando passa para a área financeira, o que é que acontece? Aqui na área financeira, nas duas primeiras linhas, tens, portanto, na linha dos valores materiais, diz respeito aos valores parados, portanto, dinheiro, por aí fora, e na linha dos investimentos, que são, podem ser investimentos num curso que queiras fazer, num carro, num negócio, ok? Tens aqui duas energias de terra, tá? Pronto, estas energias de terra são boas porque elas permitem-te, pelo seu método de organização, planeamento, estrutura, permitem-te pôr em prática. Mas também te podem trazer limitações e bloqueios. Estás a ver? E depois, por outro lado, a energia da comunidade pede-te o contrário, não é? Pede-te uma ação vanguardista, inovadora, por aí fora, ok? Então, tu tens que as trabalhar porque se conseguires gerar este equilíbrio, as coisas funcionarão muito bem. Então, mas vamos aqui pormenorizar. Por exemplo, aqui na área dos valores materiais, pronto, que dizem respeito ao teu dinheiro, aos valores parados, com esta energia da racionalidade pontuada, que está amarelinho, o que é que acontece? Tu és uma pessoa muito metódica, planeadora, organizada, podes ter até um caderninho onde apontas todos os gastos diários da semana, tudo muito organizadinho, e com esta energia toda, o que é que acontece? Acontece tu não estás a deixar fluir e de repente vem uma conta inesperada, uma situação que não estás à espera e que te vem destabilizar toda a tua área financeira, ok? Pronto, e tu depois ficas um bocado em baixo, não é? Então aqui qual é o conselho? O conselho é deixar fluir e confiar no universo, ok? E aqui o que é que podes fazer? Podes utilizar os teus potenciais, podes puxar os potenciais da energia da comunidade, ou seja, vais buscar toda a tua criatividade, todo o teu poder inovador para dar a volta à situação. Estás a ver? Quando estás a vibrar mais na energia da comunidade, o que é que pode acontecer? Como a energia da comunidade é uma energia vanguardista, inovadora, que quer o bem comum.
é aquela coisa, os bens materiais deviam ser de livre acesso, toda a gente devia ter, devia poder ter dinheiro, okay? Aliás, o dinheiro nem devia existir. E então, o que é que pode acontecer aqui? Aqui pode acontecer que tu não estejas a usar a tua terra, portanto, não planeias, não organizas, estás a ver, e não dás valor ao dinheiro. Portanto, quando estás a vibrar mais nesta energia, na área dos valores parados, tens que puxar a tua terra, portanto, organizar, planear, tudo por aí fora, e trabalhares o merecimento, ok? Por exemplo, todos os dias, de manhã, ou à noite, ou quando quiseres, pensares ou verbalizares, eu mereço ter dinheiro, ok? Eu sou merecedora, estás a ver? Pronto, não sei se isto te diz alguma coisa, Carla, não sei se estás aí. Olha, a Carla não está aqui, não está a pôr nenhum comentário, não, por acaso não estou a ver. Mas pronto, mais uma vez, não é? Eu depois enviarei o link e vamos ver se ela dá algum comentário por mensagem, para nós podermos também perceber. Ok. Agora, quando vamos para a área dos investimentos, que pode ser investimento num curso, bem, podes pensar em tirar um curso, podes pensar em abrir um negócio, comprar um carro, não importa, ok? Quando estás a vibrar mais na energia da responsabilidade, ou tu pões logo um grande travão, ou eles surgem, ok? E portanto, por exemplo, se fores abrir um negócio, tu pensas, isto ainda não está bem. E agora, e se eu vou perder? E se eu não sou capaz? E se eu vou falhar? É aquela coisa do falhar, pronto. Mas aqui, qual é o conselho? Aqui o conselho é, é flexibilizares, ok? Se falhares, falhaste, toda a gente falha. Porque com esta energia, tu noutras vidas, foste uma líder. Provavelmente as coisas não correram bem e agora vem lá o travão. Mas com esta energia de liderança, tu já pões a fasquia muito alta. Portanto, com certeza que tu já te estruturaste e disciplinaste para as coisas correrem bem. Ok? Portanto, é só teres isso em mente e puxares também aqui aquela energia da comunidade. Portanto, toda a tua criatividade, inovação, ok? Para abrires o teu negócio ou até para escolheres um curso em conformidade. Pronto. Depois aqui, ainda falando da energia da responsabilidade, sempre que queres fazer um investimento, tu também, como és muito responsável, né, tu podes assumir não só os teus compromissos e as tuas responsabilidades, mas também as responsabilidades dos outros. E aqui eu sinto aqui na área das emoções família-casa, portanto, naquilo que respeita à tua família, que tu também tens tendência a assumir os compromissos deles, portanto, és responsável por eles, porque com esta energia nós atraímos pessoas que são um bocadinho menos responsáveis. Pronto, portanto, isto é natural acontecer. E depois, como tens um Marte retrógrado na área da família, o teu impulso é ir logo ajudar e assumir os compromissos todos e vamos para a frente, ok? Mas tens que perceber que a primeira pessoa pela qual tens de responsabilizar és tu, ok? Pronto. Mas podes sempre puxar esta energia da comunidade para fazer o teu investimento e para flexibilizar, estás a ver? Para diluir um bocadinho esses travões que tu te pões a ti própria, ok? Agora, no que respeita, quando estás a vibrar mais na área da comunidade, o que é que acontece? Tu podes querer pensar num investimento completamente fora da caixa, ok? E aí o que é que pode acontecer? Pode acontecer que as pessoas que estão à tua volta não compreendem aquilo que tu queres e o negócio pode não correr bem, ok? Isto porquê? Porque tu com esta energia atrás pessoas mais quadradas, mais conservadoras, que não te compreendem, estás a ver? Então aqui qual é o conselho? Aqui o conselho é adaptar-te mais à realidade que te rodeia, estás a ver? Portanto, aplicares os teus ideais, mostrares-te e mostrar aquilo em que tu acreditas, porque esta energia às vezes pode, quando as coisas não correm bem, a pessoa tem tendência a anular-se, ok? E a não ir à frente com aquilo que quer, com o investimento que quer,
Tá? E depois vem a energia da responsabilidade e diz, vês, tu falhaste, tu não foste capaz, e é uma chatice, ok? Então aqui o que é que há a fazer? É ter sempre em mente os teus ideais, não desistir deles, mas aplicá-los um bocadinho à realidade. Estás a ver? Ir devagarinho, passo a passo. Porque repara, uma das tuas missões neste mundo com esta energia é contribuir para a evolução da sociedade. E para isso não podes desistir. Tá? Pronto. Agora, portanto, no fundo, o que se passa é equilibrar estas duas energias, a de terra e a da comunidade. Ok? De maneira a elas se complementarem e não se bloquearem uma à outra. Tá? Agora, quando vamos aqui à área dos amigos, grupos e conhecidos, esta área também tem influência na área financeira, não é? Porquê? Porque é através dos amigos que surgem oportunidades. Estás a ver? Oportunidades de ter um emprego, de investir, whatever, ok? Então, aqui, o que é que se passa? Tens duas energias, que são a da transformação e a do aprofundamento. E isto aqui, às vezes, pode tornar-se uma bomba relógio, estás a ver? Porquê? Porque com a transformação elevada, tu queres mudar, queres transformar tudo o que não está bem, ok? E isso pode não ser muito bem aceito, mesmo que tu não verbalizes. Os teus amigos sentem esta intensidade e não se sentem confortáveis, ok? E depois aparecem cenas do tipo ciúme, inveja, diz que disse, manipulação, controle, todas essas coisas que não vêm ajudar nada esta área das finanças. Estás a ver? Pronto. E depois o aprofundamento, como queres transformar e mudar, e como o aprofundamento é uma energia de sabedoria e de expansão, isto fica muito mais ampliado. É? E tu queres transmitir aos amigos aquilo que não está bem, aquilo que tu achas que está certo, e eles não te compreendem, porque podem não te compreender, porque a energia do aprofundamento tem esta característica, que é de atrair para nós pessoas mais básicas, e portanto há uma dificuldade em passar a informação, estás a ver? Então, aqui o conselho é, por um lado, diminuir toda esta intensidade e desviá-la para outras situações, por exemplo, aqui para os investimentos, onde não tens energia da transformação, tá? Portanto, desviar e assumir o teu poder, porque tu és uma pessoa poderosa a nível de transformação, tu consegues transformar, portanto, não é preciso estar ali com tanto controle, porque é uma coisa que tu fazes naturalmente, o transformar. Portanto, aproveita os teus amigos, desfruta deles, diverte-te com eles, ok? Pronto. E desce aqui com esta energia de aprofundamento tão elevada, desce ao nível deles. Fala de coisas banais, mas vai sempre dizendo, transmitindo aquilo que tu queres devagarinho, porque tu queres transmitir e transmites. Só que tem de ser de uma forma mais leve, ok? De maneira que eles compreendam, que entrem em empatia contigo, estás a ver? E são estes os conselhos que eu tenho aqui para a Carla e desejo que tudo lhe corra o melhor possível. Exatamente, não é? Nós vimos aqui que quando ela pergunta os bloqueios, não é? Como é que ela consegue livrar, ultrapassar os bloqueios, tem a ver com esta consciência, não é? A consciência de equilibrar entre a terra e a comunidade, não é? Ou seja, saber que às vezes ela vai estar muito no controle, outras vezes ela vai estar muito no querer fazer coisas diferentes, e por isso se ela tiver os dois a trabalhar um com o outro, acaba por trazer aqui um equilíbrio e não um desequilíbrio, não é? Portanto, os dois a trabalhar em conjunto, um tem os sonhos, tem as ideias e quer revolucionar, o outro organiza, planeia, estrutura para que os sonhos possam ser postos em prática. E depois, a questão que a Pilar falava muito bem, em relação à situação dos amigos, grupos e conhecimentos, não é? Que é saber controlar um bocadinho a intensidade, não é? Porque às vezes a Carla pode querer mudar as pessoas e as pessoas não querem ser mudadas, não é? Então mais vale desviar a energia para outras áreas que lhe tragam mais vantagens, nomeadamente, como a Pilar disse muito bem, os investimentos é uma área que ela também pode desviar, ou seja, dos outros para ela, ok? Em vez de querer mudar os outros, muda-se a ela, e muda as coisas que ela precisa para conseguir pôr em prática então também os seus potenciais.
muito interessante aqui, olha, um caso completamente diferente do anterior, não é? O outro era só falta de terra, aqui tem as duas energias, mas precisa de equilibrar, não é? Precisa de ter a noção de que quando é que é uma, quando é que é a outra, para poder trazer um bocadinho mais de consciência e responsabilidade e realmente pôr em prática os potenciais que ela tem. Porque potencial também não lhe falta, não é? Aqui é mesmo uma questão de saber criar este equilíbrio entre as energias. Muito bem, espetacular. Olha, realmente tenho pena de a Carla não estar aqui connosco também para nos dar o seu feedback. Pronto, provavelmente também não deve ter tido a oportunidade, mas entretanto depois eu vou também pedir para elas nos darem o seu feedback por escrito e aguardo também que nos digam alguma coisa e passo para ti também, está bem? Pilar, gostei muito, foi espetacular estar aqui contigo. Não sei se às vezes ainda queres dizer mais alguma coisa. Olha, por exemplo, também aqui o José que está aqui a pedir para nós falarmos sobre a Lua Nova que está a acontecer hoje em Sagitário. Queres dizer alguma coisa sobre isto? Olha, vou tentar. Pronto, o Sagitário é o planeta é o signo da expansão, portanto, da expansão. E, portanto, é uma energia muito boa, dá confiança, dá energia positiva, dá alegria, otimismo, entusiasmo, ok? Mas há que ter só aqui um bocadinho de cuidado com os excessos, mas portanto é uma energia boa, é uma energia que estávamos a precisar depois do eclipse, se bem que os efeitos do eclipse prolongam-se por 6 meses, não é? Sensivelmente, mas pronto, isto dá aqui uma ligeireza que estávamos todos a precisar. Exato. Olha, mas o José também está aqui a dizer que esta Lua Nova em Sagitário está em conjunção com a Lilith natal dele, que está a 29 graus de Escorpião na casa 11. Então aqui, José, esta Lua, uma vez que está a puxar mais pela energia do Sagitário, como a Pilar disse, é mais leve, pode-te ajudar a conseguir lidar melhor com os assuntos que a Lilith estava a travar, que a Lilith trava, não é? Lilith em Escorpião trava as questões ligadas com investimentos. Lilith na casa 11 trava as questões ligadas com os amigos, grupos e conhecimentos. Então esta Lua pode-te ajudar a ver as situações numa perspectiva diferente. E em vez de ficares, por exemplo, com medo de investir, teres mais coragem para seguir em frente, ok? Em vez de ficares muito fechado no teu casulo, abriste um pouco mais aos outros à tua volta, ok? Então fica atento às experiências que o universo te envia durante esta lua, porque podem te pedir exatamente para isso, para tu, de alguma forma, tirares os medos e seguires mais em frente, principalmente no que toca às questões ligadas com os investimentos e com os amigos, grupos e conhecimentos na tua vida, ok? Onde estás com o Zélio? Já, olha, a Ana Paula também está a dizer obrigado pelas dicas ao meu Sagitário. também foi muito bom. Ok, eu não sei quem é que estava aqui há bocado também no TikTok que tinha dito que queria fazer uma pergunta. Esta é a altura ideal, foi a Célia. Célia, se às vezes ainda estiveres por aí, quiseres perguntar, estamos aqui ainda um bocadito para ti. Entretanto, também vou aproveitar só para agradecer à Pilar. Pilar, foi espetacular ter-te por aqui. É sempre muito bom a gente ter a oportunidade de poder ouvir interpretações que sejam assim tão direitas, tão certeiras e que nos façam lembrar sobre as questões que precisamos trabalhar. Tanto a Adriana quanto a Carla não estiveram aqui, mas eu tenho a certeza que elas vão gostar muito de ouvir aquilo que tu disseste e depois, entretanto, como tu disse, passo-te o feedback delas por mensagem para tu também poderes ver. Mas é sempre interessante nós termos aqui estas visões, principalmente para quem está lá em casa. Não foram propriamente as meninas que fizeram as perguntas, mas certeza que também devem ter tirado aqui algum tipo de ilação, não é? Às vezes a questão da falta de terra é algo que está muito presente no mapa de muita gente, ok? E o grande potencial e as limitações surgem exatamente porque nós não estamos a pôr em prática esse potencial que nós temos. E, portanto, se não estamos a materializar, tem que vir alguma coisa que nos vai limitar para nós termos a consciência de que o potencial está lá e que tem que ser materializado, concretizado, não é? E depois a questão do equilíbrio entre as duas situações também é muito interessante. Olha, afinal a Adriana está aqui, diz, cheguei agora, vou verificar. um bocadito fora de hora, deixa-me lá ver qual era. Ah, a Adriana foi aquela que pediu para falar sobre os amigos e as finanças. Olha, Adriana, nós não falamos propriamente sobre os amigos e as finanças porque percebemos que não eram exatamente aquelas áreas que mais limitações kármicas tinham, mas a Pilar, muito gentilmente, teve-te a fazer uma visão genérica em relação a todas as tuas áreas e vais achar muito interessante porque ela dá-te ali dicas espetaculares para tu poderes realmente ultrapassar
a maior parte das limitações da tua vida, não só propriamente em relação aos amigos e às finanças, como tu deste indicação que querias que nós focássemos, mas em relação a tudo na tua vida, porque o teu mapa tem muito a ver com a falta da terra, ok? Então, se tu entenderes aquelas mensagens que a Pilar te transmite ali, mesmo até muito em pormenor, vais conseguir entender bem e agir de uma forma diferente e, obviamente, também ter resultados diferentes na tua vida, ok? Por isso, olha, Diana, fica a aguardar depois que me envies uma mensagem com o teu feedback, está bem? Pelo WhatsApp, para nós podermos também ter essa informação. Combinado? Pronto, olha, deixa ver. Já tinha saudades do teu sorriso. Obrigado. Obrigado, toker. TikToker. Beijinhos. Olha, Pilar, acho que também vamos dar por terminado agora, já estamos praticamente na nossa hora. Foi um prazer enorme ter-te aqui, gostei mesmo muito de todas as tuas interpretações. Se vocês quiserem também dar continuidade a este tipo de interpretações e quiserem fazer consulta com a Pilar, não se esqueçam de aproveitar até ao fim da semana as consultas que os alunos, os astrólogos de sucesso estão a fazer. Estão com apenas um valor de 20€, ok? Podes fazer mais uma consulta de astrologia kármica para responder a uma pergunta da tua vida por apenas 20€. Por isso, aproveita esta oportunidade. Não é todos os dias que tens esta questão aqui à tua disponibilidade, por isso, vai lá, passa já no meu site, anamacieira.com, consultas, faz a tua marcação. O contacto específico da Pilar está também aqui debaixo do vídeo, seja no YouTube, seja no Facebook, para vocês poderem entrar em contacto com ela, para poderem marcar a consulta. Mas se não, também podem passar então pelo meu site, anamacieira.com, tem lá a fotografia da Pilar, entre todas as outras astrólogas também lá estão disponíveis para fazer consulta com vocês, e vocês podem fazer essa vossa marcação. Aproveitem, atenção, que é só até sexta-feira, ok? Bem, isso é mesmo importante, vocês aproveitarem esta oportunidade. Olha que vocês vão adorar, vai realmente fazer a diferença nas vossas vidas, ok? Vocês vão ver as coisas de uma perspectiva completamente diferente, muito mais interessante do que aquilo que estavam a ver até agora, ok? E vão, obviamente, também ter a hipótese de ver resultados diferentes também nas vossas vidas, ok? Então, Pilar, agradeço-te muito a tua presença aqui. Estás a ver, afinal, não gostou nada, pois não foi mesmo fácil. Oh, Ana, muito obrigada pela esta oportunidade, obrigada por tudo, e obrigada, Carla e Adriana, pelas vossas perguntas, e obrigada a todos. E uma boa semana. Igualmente. Olha, quanto a vocês, também agradeço muito vocês terem estado por aqui. Já temos aqui mais comentários também da Isabel, da Andrea, da Elizabeth. Olha, aqui também está o Helder. Oh, Helder, beijinhos. Socorro, estou apaixonado. Isso é bom. Estar apaixonado é bom, ok? É para pôr cá para fora os seus talentos. Olha que a paixão está na casa da identidade. Portanto, ao que estás apaixonado, traz cá para fora a tua criatividade, e isso é maravilhoso, ok? É para isso que existe a paixão, é para desenvolvermos o nosso ser, o nosso eu, ok? Então, olha, a Ana Paula está aqui a dizer, estiveste linda, Pilar. Obrigada, Ana. Beijinhos. Ok, então pronto, cá estaremos logo também às 19 horas para mais uma live do Astrólogo de Sucesso. Desta vez vamos falar com a Filomena Cardoso, e a Filomena é especialista em questões ligadas com saúde. E atenção, porque nós logo vamos falar sobre uma criança que tem problemas de socializar e de comunicar. Por isso, se vocês estão lá em casa e têm alguém que tenha dificuldade, criancinhas, que tenham dificuldade em socializar e comunicar, ou conhecem alguém que também tenha essa dificuldade, digam para eles passarem por aqui logo, às 7 horas da tarde, hora de Portugal, para poder então ver a interpretação espetacular que a Filomena vai fazer também para vocês, ok? Então, cá nos encontramos então logo. Pilar, mais uma vez te agradeço a tua presença. Um beijinho enorme para todos vocês. E como já é meu apanágio de vos dizer, hasta la vista, baby!